O Videotel Gramadão é a combinação perfeita entre o conforto, o requinte, a privacidade e a tranquilidade para quem viaja a negócios ou a lazer. Sendo o maior hotel da região, possui apartamentos, suítes com hidromassagem, completa área de lazer, amplo estacionamento, privilegiada localização e ainda uma incomparável hospitalidade, oferecendo confortáveis acomodações e excelência nos serviços. Videotel Gramadão, sempre esperando você para melhor atendê-lo.